Toma casa, toma casa. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Toma parede, toma parede. Morto, morto, morto. Toma parede, toma parede, toma parede. Não toma não, não toma não, toma parede. Vai. Olha a janela, tem janela, hein? Tem janela. Vai, vem pra Chiquinho. Vai. Vem. Pode vir. Vem. Cara aqui. Janela tá aberta ou fechada? Fechada. Passa, por baixo. Janela aberta ou fechada? Passa por baixo. Janela aberta ou fechada? Parou. Fazer a lateral aqui, ó. Fica nessa lateral. Um só. Isso. Segura a galera. Passa por baixo. Janela aberta e fechada. Frente. Janela. Vai. Ganhou, né? Desarma, não aparece. Fica o último agora. Desarma, não aparece. Organizou aqui? Organizou? Vem. Limpou. Vai. Janela. Embaixo. Aqui já tá vendo tudo lá dentro, tá, pessoal? Vou passar aqui, velho. Fica lá dentro. Aqui não precisa, ele pegou a câmera, tá fechado. Só pegou a câmera assim. Parou. Calma aí. Diagonal aqui, ó. Até agora, faltou quantos? Acho que foi 3, né? Foi 3 ali. Não. Quantos inimigos vocês já mataram? 3. Tem a garrafa de vidro. Não, Faltou uma. 4. Matei a garrafa de vidro sem querer.